De um povo, povo de terreiro. São os meninos, assim, a juventude que está levando à frente, assim, a religião, nossa religião, com muito brilho, com muita força, com muita emoção. Eu acho que o Mongá é uma mistura que junta todo mundo, que une a energia de todo mundo e leva isso para todos os lugares que ele vai. É muito bonito, cara, é muito bonito de ver coisas verdadeiras. Então, eles passam isso, assim, de que eles estão fazendo uma coisa que eles realmente acreditam, né? Então, quando eu escuto a musicalidade do Mongá, minhas articulações, ela dilata de uma forma que eu não consigo segurar. Quase uma transcendência. A gente está aqui hoje para realizar um sonho que foi construído coletivamente a partir de todos vocês, é claro, porque sem vocês o Mongá não poderia existir. Então, são 11 anos de estrada, 6 jovens da comunidade Xambá que resolveram se reunir para divulgar a sua música, a sua cultura, a cultura do seu povo. É um momento de alegria, então a gente quer ver todo mundo feliz para receber agora o Grupo Mongá. Eu acho que a música do Mongá, ela transporta você para uma história, né? A história deles, quem não conhece, que ouve a música do Mongá, essa pessoa, ela é transportada para o universo da Xambá. Eu acho que é um tipo de música que ele transporta, né? Ela não é uma música que você escuta e fica só no ouvir, mas você sabe que por trás dela tem uma história. Thank you.
Essa rua todinha aqui quase é família, toda. É quase família. É sobrinho, é primo, é cunhado, é tudo aqui. Nascido e criado, os que já morreram, faleceram, os que estão tá vivos, tudo aqui nesse pedaço. O pessoal já chama a Rua do Xangô. A casa de Tia Bill era um marco, era uma coisa que a gente não passava sem vir aqui, não tinha como não vir. Até hoje, eu todo dia venho aqui. Estou com 63 anos e todo dia venho aqui. Mas essas crianças foram criadas aqui, na rua, nessas mesas na rua, e tinha, eles foram aprendendo aquilo que nós fomos aprendendo, eles foram aprendendo, passamos que os nossos antepassados não diziam assim, sente aqui para eu lhe ensinar, não. Eles diziam, venha, participe, que vocês aprendem. São muitas lembranças, né? Tem muitas. Desses meninos, eles ensaiando aqui na minha casa, no meu quintal. Tiveram, encontraram muitos problemas, mas eles sempre insistindo. Mas era assim, brincavam de Corme Damião, faziam cozinhado. Como, quer dizer, a infância deles foram tudo aqui. Nesse pedaço aqui, convivendo com todo mundo, brincando, né? Tocavam, porque muitas vezes, assim, o Xambá estava tocando na frente e eles estavam lá atrás. Era. Eles estavam lá atrás. Com lata, com que coisa? Eles tocavam em qualquer canto. Era uma lata, era um banco velho, o que tinha. E quando vinha para aqui, para o quintal, fazia a mesma coisa. Era balde, era lata. Às vezes, minha sogra dizia, ah, mas furar o balde, não sei o quê. Já está furado, Bel. Deixa. Ela deixava eles brincarem. Mas a infância desses meninos foram sempre na música, aqui dentro na Xambá, ouvindo as músicas da Xambá, ouvindo as músicas, né, dos rituais da casa e sempre respeitando muito todo mundo, o pessoal, as minhas tias, né? Aquela coisa de tem que dar a benção à tia, você tem que fazer o que sua tia manda. Mas foi uma infância dessa maneira, sempre eles estavam sempre entrosados, sempre nas músicas. Esse lugar aqui era o nosso mundo, assim, né? Então, assim, a gente saía da Xambá, então chegava aqui no quintal de Tia Nena, aqui a gente jogava bola, aqui a gente brincava de candomblé, aqui a gente brincava de basquete, né? Brincava de tudo aqui, de pinhão, tudo. Aqui era assim, era um grande quintal, assim, sabe? Então, muitos aqui, a gente escuta um tambor de longe, né? E através do tambor, a gente sabe que também a gente vai buscar alguém que está longe, né? Vai buscar um espírito, né, para brincar ali com a gente, um ser que também faz parte de nossa família. Então, eu carrego isso comigo, né? A força do nosso tambor nos leva para outra dimensão. Então, isso eu tenho a plena consciência que é um elemento que temos que ter um diálogo e, ao mesmo tempo, se respeitar, né? A partir que eu falo, ele me escuta, e a partir que ele fala, eu escuto. Aqui existe essa relação, né? Então, minha sobrinha, ela sabe a hora que a minha mãe está incorporada com a Iemanjá, e ela vai falar disso, né? Eita, a Iemanjá de Voinha tá aqui, né, e tal. Então, quando minha mãe não tá com a Iemanjá, ela sabe quem é Glória, a avó dela. Então, esses dois mundos se encontram de uma forma tranquila, não é? E a gente cresce vendo isso, né? E às vezes, como a gente era pequeno, a gente não podia estar trabalhando lá, como é a coisa, o Parque de Santa. Aí a gente tinha a noção de querer vir brincar em outro espaço. E aí a gente vinha pra cá, né? Aí chegava aqui, pegava as folhas mais verdes, era a galinha mais escura, fazia feito galo. Um pedaço de galho. Tinha um pé de coco aqui, o pé de coco era feito bode, aí pegava a quenga de coco, aí fazia o candomblé que a gente via lá, né? Manifestava, fazia gira. E hoje ainda continua essa mesma história. Hoje em dia, os pirraia, a gente vê o pirraia fazendo isso. E o que a gente traz hoje,
na nossa música é justamente tudo isso. Não mudou nada, a gente brinca no palco e a gente lembra de todas essas pessoas, o jeito que dança, a gente traz tudo isso pro palco, assim, sem nenhum... A gente lembra de... Continua brincando. É, né? Continua brincando, lembra de Frank. Frank dança desse jeito, ah, vou dançar hoje assim. Então a gente traz tudo isso, um bojo de lembranças e tal, que a gente se sente bem em mostrar isso pra todo mundo. Tenho dentro de casa, tive a felicidade de ser filho da minha mãe, que é uma pessoa que eu atribuo essa minha visão musical, né, esse carinho pela música, porque desde a minha infância sempre foi a minha referência musical, além do terreiro da Xambá, minha mãe. Desde os cantos que ela criava para botar a gente para dormir, desde o... Do sonho dela de tocar violão, né? Então, assim, sem falar muito isso pra gente. E minha mãe dizia, você tem um filho que ele é um profeta, só que ele é um profeta louco. Era sempre assim, porque ele tinha sempre essas ideias. Ele dizia, eu vou fazer isso quando eu crescer, eu vou realizar aquilo. E era ideias bem interessantes. Pra época, era ideias loucas. A gente jamais esperava, né? Isso aí, tudo isso. Aí minha mãe dizia, ele é um profeta. Agora, ele é um profeta louco, né? A ideia dele era bem louca mesmo. Umas ideias loucas que deu certo, está dando, né? Porque ele inventava umas coisas, quando a gente estava tudo junto, ele inventava umas novidades, a gente dizia, esse menino vai ser profeta louco. A avó dele dizia, aí ficou, profeta louco. Um certo dia, Guitinho chega para mim, né? E estava incomodado, né, porque ele estava querendo, estava afim de montar um grupo, né. Houve algumas outras experiências dentro da comunidade de Xambá, mas que não deram certo, mas que ele estava afim, né. E eu vi naquela vontade dele uma coisa assim muito forte. E eu me lembro de ter assistido aos primeiros ensaios do Bongá. Alguns dos meninos que hoje são exímios músicos mal sabiam, alguns deles mal sabiam tocar. E eu me lembro de Guitinho ensinando a batida do coco já em 2001, quando o grupo estava se formando. Chegou um dia que eu trouxe uns livros, né? E dei para ele, ó, a gente tem que dar um nome, mas tem que dar um nome que... Né, um nome forte, que tenha um sentido legal. Então, distribuí uns livros e um dos ex-integrantes do Bongá, numa das reuniões para decidir o nome, então ele citou, né, o nome Bongar, né, que está no dicionário de Olga Cassiatori, né, que quer dizer em busca de um conhecimento espiritual, né. E aquilo assim tocou automaticamente todo mundo que estava naquela reunião. Então foi automático, não teve ninguém que impôs esse nome. Me lembro que o Mamão veio logo com a ideia de montar um grupo como Cidade Negra. E aí eu olhei assim, pô, velho, não é a parada, não é essa, né? Mas enfim, aí a sorte nossa foi que João Monteiro, né, que foi um cara que apostou de cara no nosso trabalho, conseguiu um convite pra gente fazer o lançamento do CD do Chupandá. Aí eu cheguei pra ele e disse, olha, gente, não dá tempo a gente montar ainda esse grupo aí como Cidade Negra. Vamos fazer o coco, que o coco é que a gente domina, já sabe desde menino, então vamos fazer isso aí. Aí vamos, aí tocamos. Em seguida, Júlio, nessa festa todo mundo gostou, né? Aí Júlio Kissá, que faz aquele personagem Juca Brechó, tava na festa, adorou, aí convidou já para uma feira. E aí eu disse novamente, então não dá tempo, vamos embora com o coco, aí vamos tocar coco. E nessa de convite, em cima do convite, eu disse, gente, é isso aí, não tem o que a gente fazer, não temos que inventar roda, é ser aquilo que a gente é.
Aí o Bongá fez 3 anos. É uma festa de 3 anos. Mas a minha amizade com o Guitinho começou a surgir. A gente conversava, ele me passava informações. E aí eu comecei a divulgar o grupo. Depois eles completaram 3 anos e iam se apresentar na Terça Negra. Aí ele me fez novamente o convite, né? Eu disse, não, eu vou ver se eu vou ver se dá pra ir. Aí meu amigo me liga, aí diz, olha, os meninos estão fazendo festa de aniversário, vai lá, vamos lá pra tu ver como é o grupo. Eu, tá bom. Aí chamei uma amiga e fui. Aí cheguei na Terça Negra, assisti, eu gostei. Aí ele veio me chamar pra ser a produtora. Eu disse, Guitinho, olha, eu não trabalho com produção de músico, de artista, de grupo. Eu faço produção de eventos, assim, fazia carnaval, rei e rainha do carnaval, fazia esse tipo de produção. Ele, não, mas vamos e tal. Aí, tá bom, posso dar uma força. Quando você encontrar alguém, então você fique à vontade, pode ficar com essa pessoa que eu vou embora. Aí ele, não, tudo bem, vou conversar com os meninos. Aí conversou com os meninos, aí eu comecei a fazer um trabalho com eles. Aí a gente conversou para fazer aula espetáculos, para começar a divulgar o grupo. E aí começou, estou até hoje. Essas pessoas foram nossas, essas pessoas que a gente viu tocando, cantando. Então, essas são as minhas referências, assim. Não tem que... os meus ídolos estavam junto de mim. É, ver Tonzinho tocando, meu Tonzinho tocando é um absurdo. Extraordinário no tambor. Então, tem o Maurício no Ian, incrivelmente tocando, sabe assim. Tem o Cisco com aquela cadência dele, né, leve, tocando no melee. Então, esses personagens é que pairam, né, que sempre desenhou a nossa infância. Então, era isso que eu queria carregar e carrego até hoje. Existia todo um contexto de tradicionalista, né, e que aos poucos eles foram superando isso e hoje se canta e se dança para algum no palco, né, em pleno show. Né. Há 20, 30 anos atrás, isso era impossível. O Bongá fazer, porque não era permitido. Né? Então, as pessoas entenderam, né, que o trabalho deles era de fortalecer a Casa Xambá. E como é ainda, né? Esse trabalho de fortalecimento. Que a cada show, a cada fala de Guitinho e dos outros no palco, está se fortalecendo a Casa Xambá, a tradição Xambá. Porque o Bongá tem sido, nesses últimos anos, desde a sua criação, quem mais tem divulgado a história e as tradições da nação Xambá. Então, isso é um motivo de orgulho muito grande para a gente. Mas, justamente, por eu ter essa crença forte no meu orixá, sabe, na religiosidade, e pelas personalidades que eram das minhas tias-avós e das minhas avós, isso era que me dava força, porque, gente, você imaginar o que essas mulheres construíram em tempos onde as intempéries eram todas negativas, né? Mulheres negras, semi-analfabetas, abandonadas pelos maridos, né? Dentro de um contexto político onde nada se favoreciam e elas conseguiram organizar urbanisticamente, né? Erguer um patrimônio que é aquele terreiro hoje, né? E atravessar e conseguir manter essa coesão, né, familiar. Então, eu disse, nossa, velho, e hoje a gente tem tantas ferramentas na mão, nada não vai nos impedir. Existem outros grupos que querem refundir essa história, né, do contemporâneo com o tradicional, né, mas por eles terem essa ligação, né, com a ancestralidade, né, com a tradição deles, então eles sabem dosar muito bem, né, o que pode acrescentar, o que não pode. Né? Tudo muito, muito dosado. Acho que a gente vive um tempo onde todos os tempos convivem. Então, o que é antigo, o que é novo, eu não tenho a menor ideia. Porque é a mesma coisa que essa árvore é antiga, ela é atual, ela é contemporânea, não. Ela é uma árvore, claro que é, né? Esse céu. Né? Então eu sinto que tem coisas, no caso deles, eles estão compondo essas coisas. Várias delas, algumas são na tradição, outras eles estão compondo. Então, eu acho que é uma escolha estética. Eu não acho que é mais tradicional ou mais contemporâneo. Eu acho que, sim, classificaria talvez como tradicional contemporâneo. Mas eu acho que é música. É porque quando você fala cultura popular, às vezes tende a pensar na coisa parada, estagnada. Mas é como, eu acho que é cultura popular, só uma cultura popular que vem fluir com o tempo. Ela
ela parece contemporânea porque ela é contemporânea. Ela tem um aspecto, como é? Ela não ficou preso num espaço de tempo. Eles saíram do terreiro e levaram toda essa história para o palco. Então não tem como... Agora é um caminho sem volta. Então eles sabem disso. E aí a responsabilidade dobrou. Então se antes, no início, sabe? Se chegava atrasado em ensaios, sabe? Se não dava muita importância, hoje isso mudou completamente. Então você consegue... Marca um horário para ensaio, para reunião, está todo mundo aqui, sabe? Marca... A gente vai fazer uma ação na comunidade, está todo mundo junto. Então... Mudou bastante isso. Foi difícil no início por conta disso, né? A gente não se conhecia ainda, então a gente precisou se conhecer. Eu digo que o Bungá é a família de homens que eu não tive, porque eu não tive irmãos, né? Então os meninos se tornaram a minha família masculina. O Bungá existe, primeiro, pela perseverança de Guitinho, que na realidade a gente não acreditava, até pela musicalidade, sabe? Porque Coco de Roda, né, é uma coisa meio... para um público que não tem uma cultura... A gente é rico na cultura, principalmente a nível de Nordeste. Mas, infelizmente, os outros ritmos começam a influenciar, seja que cultura for. Aqueles ritmos mais fáceis, mais práticos, que dá muito dinheiro, mas que não leva para lugar nenhum. E ele insistiu tanto, que terminou dando certo. Aí, conclusão, todos nós viramos fãs e plateia, assim, fervorosa do Bungá. Mas eu sempre digo, graças à perseverança e à loucura de Guitinho, porque realmente ninguém acreditava. Tenho um grande orgulho em saber que ele chegou para mim e disse, amanhã a gente vai para a Europa. Ah, isso foi demais. Demais, né? Eu sabia que meu filho não tinha dinheiro para ir para... Não tinha passagem para ir para a faculdade, para ir estudar. Encontrou toda essa dificuldade. Teve um certo dia que eu me lembro muito bem que a minha família foram todos para uma casa de praia e ele estava fazendo a maior questão em ir, né? E não foi. E eu cheguei para ele e disse, meu filho, você um dia vai para mais lugar. Isso é o maior orgulho da minha vida. Tá, e ele que é um... Para mim... É um orgulho, entendeu? Eu ver o CD, eu ir pro show, eu me amostro. Me amostro. Eu me amostro quando eles estão no palco, eu grito, eu pego uma toalha, mostro assim para todo mundo. Quer dizer, hoje ele é um orgulho para a comunidade. É um orgulho para casa, né? Bungá é uma extensão do terreiro. Sendo o terreiro o lado espiritual e o Bungá o lado musical. Eu sempre acreditei no Bungá. Eu sempre acreditei que a música da gente ia levar a gente para muitos lugares, né? E não só na questão musical, mas de transformar a Xambá, né? De fazer com que a Xambá seja evidenciada, né? Assim, por muitas pessoas. Por quê? Por eu gostar de muito ler, por eu gostar de muito fazer conexões com o espiritual, né? Com a letra, com música, com o que a Xambá faz. Olhando para a história da Xambá, olhando pelo que as mulheres da Xambá fizeram, né, as líderes da Xambá, todas as estratégias de sobrevivência, de resistência que elas criaram, né, para manter a comunidade aqui fechada, elas trouxeram o carnaval, né, então as brincadeiras populares literalmente vinham brincar aqui no nosso terreiro. Nossos pais não precisavam sair para ir brincar em outros lugares. Então, de certa forma, essa ideia de que a Xambá está vestida também foi construída por elas, por essa defesa que elas construíram, né? Essa proteção, esse fechamento. Então, elas tentaram suprir tudo aqui na comunidade para que ninguém precisasse sair, né? Isso vai até desde os empregos também, né? Desde a forma organizacional urbanística que elas criaram, né? Na comunidade. Então, observando todo esse processo, você vê que seria inevitável que algum instante da Xambá não nascesse um grupo como esse, né? E talvez nós somos felizes que, depois de todo esse processo, um bom exato momento foi 2001. E eu sou super feliz e agradeço a minha espiritualidade, que eu acredito, de ter sido um condutor desse processo, né? E junto com os meus primos. Então... E a partir daí o Bungá segue, né? E como eu costumo dizer numa música que eu tenho, que a gente nunca gravou ela, que chama Vento Corredor, né? Eu tenho um costume de fazer as músicas no quintal da minha casa, né? Vendo o vento, observando as coisas e tal.
Então, num dia que deu um vento assim como esse, assim, aí veio essa música que é Vento Corredor, carrega meu pensamento, para todo canto eu vou, até para fora do mundo. O chão do meu terreiro é o umbigo do mundo, lá onde começa tudo, aprendi a andar por lá. Nasci no colo da noite, contando as estrelas, sangraram na minha cabeça para meu pai me criar, meu pai Ogum. Vento, aí, vento corredor, carrega meu pensamento, para todo canto eu vou, até para fora do mundo. O chão do meu terreiro é o umbigo do mundo, lá onde começa tudo. Aprendi a andar por lá, nasci no colo da noite, contando as estrelas, sangraram na minha cabeça, pra meu pai me criar. Vento corredor, carrega meu pensamento, pra todo canto eu vou, até pra fora do mundo. Da primeira vez que eu assisti o show do Bongá para essa gravação, por exemplo, do DVD, é muita diferença. Há um amadurecimento muito grande. Os meninos amadureceram musicalmente. Entende? Então, é diferente. É... Hoje eles são profissionais, né? Eles começaram meio que... Eram amadores ainda, né? Começaram a contar a história da sua comunidade, o coco, a sua festa. Então, parecia meio que... Continua sendo uma brincadeira, mas... Hoje eles estão amadurecidos musicalmente, é bem diferente. Quem acompanha o Bongá desde o início percebe que houve um crescimento considerável. Pois eu acho o Ritinho um puta talento. Porque você pega as composições dele, ele compõe, você jura que essa música já tem 100 anos, porque ela é muito bem feita. A música tradicional tem o quê? A música tradicional, quando é tradicional, quando tem 100 anos, a letra se amarra tão bem com a música, o canto é tão fácil, tão orgânico, porque ela foi lapidada pelo tempo e pelo canto das pessoas e pelas festas, a música vai pegando seu formato, sabe? E vai criando uma forma e vai virando uma coisa. É, e para mim, a música do Vitinho que ele compôs há 2, 3 anos já tem isso. Acho que para mim, assim como músico, às vezes a gente trabalha tanto com mercado e tendências, né? E dá a sensação que a música eles fazem não está preocupado com tendência nem com o mercado, né? Isso eu acho legal. São vários corações juntos tocando. Né? Então isso cada vez vai dando força e provavelmente contagia. Né? Thank you.
antigamente as pessoas tinham mais vergonha. Hoje em dia, não. Aí é que eu digo. Aí é quando eu digo, através do Bongá, foi que conheceu a casa, entendeu? Houve conhecimento mais da casa. A divulgação foi maior através da imprensa, através de tudo. Porque a casa existia, o Xangô existia, mas não tinha divulgação que tem hoje. Aliás, nação nenhuma. Todo mundo fazia as coisas escondido. Porque a gente não podia falar, não podia dizer nada. Porque a gente sentia, ficava só pra gente. Então, hoje em dia, a gente já conversa, já convida, o pessoal já vem, né? Às vezes, é tanto do retrato que eu digo, não quero mais retrato, não. Já tô na internet. 40, 50 anos atrás, eu com 10, 15 anos, eu não podia dizer que era de terreiro. Eu não podia dizer que era de candomblé, porque era altamente preconceituoso. Então, e já imagine cantar. Então, passavam pra gente, minha tia, minha mãe, todo mundo, que o que acontecia ali dentro tinha que ficar ali dentro. Aquilo ali não podia sair pra canto nenhum. Então, não se podia dizer que tocava, não se podia cantar, não se podia nem pensar. Mas hoje, o meu sobrinho Gabriel começou a tocar com 1 ano de idade. Vinícius tem 2, já toca. Ainda não no mesmo, mas toca. Gabriel é perfeito tocando. O neto de Ivo, netinho, tem 7, 8 anos, toca divinamente bem. Dentro do terreiro, né? Então, tudo isso foi uma influência. Que o pessoal do Bongá também foi influenciado por isso. Eu acho que até, assim, a musicalidade e a maneira, os instrumentos, tem uma influência, acho que 99,9% em função deles serem ogãs da casa. Olha, tem uma coisa que é maravilhoso ver. São as nossas crianças, algumas, e primos de Guitinho, inclusive, primos e sobrinhos, meninos de 5, 8, 10, 12 anos, já estão tocando e cantando coco. Aliás, já tem gente compondo também. Então, essa casa está cada vez mais viva. E eu não tenho dúvida que uma boa parte da vivência dessa casa é através da música que o Bongá faz. Então, eles são a melhor propaganda que nós temos. Os filhos da minha sobrinha, Gabriel, Netinho, Cíntia, eles estão inventando já um coco miudinho da Xambá. Eu quero que eu seja referência para minha sobrinha Laurinha, né, para os meus outros primos, né, pequenos, né, para o filho de Irã, de Moisés, né, de Túlio, né, que seja, a gente seja essa referência de pessoas que hoje estão na TV, mas não somos de plástico, né, que eles tocam na gente, né, que a gente cheira, que a gente fede, que a gente come na mesa com eles, né, que a gente, nós não somos intocáveis. E isso eu quero transmitir para os amigos também. Quem me afirma é a minha identidade, é o meu discurso, sabe? É a minha história, sabe? Eu não preciso maquiar nela se ela é verdadeira. O que é de verdade não precisa ser maquiado, sabe? Ele canta por si só e canta da forma como ele é. Simples, isso é verdade, pá. Ela aparece. Tradição muito viva, mas na nossa casa nós fazemos um coco anual, que é o coco de Mãe Bio, no dia do seu aniversário. Mesmo depois que ela faleceu, a gente retomou essa tradição, a gente continua festejando como se ela estivesse viva. Então, no dia do aniversário dela, é o dia do coco de Mãe Bio. Talvez um momento de descontração, de lazer, porque a casa tem a religião
De janeiro a dezembro, são rituais muito sérios. A gente realmente tem o candomblé como religião. Aí tem um lado profano da história. Então, o lado profano é o coco. Mas é um lado profano no bom sentido, né? A gente aqui não está comemorando São Pedro, a gente está comemorando o aniversário de Tiabio. Mas olha o faia dormir aqui, o que diz amanhecer o dia para os orixás dessa casa abençoar e começa a fazer dias antes para poder preparar, para poder os mestres virem dizer o que vai acontecer, o que não vai acontecer. Então os mestres eles ficam circulando espiritualmente, entendeu? Invisivelmente, né? Depois ele vem naqueles seus médios, naquelas matérias para vir fazer, abençoar, para encerrar tudo na paz, como termina na paz. A ligação do corpo do Xambá vem da ligação de uma fé que a minha mãe teve com uma entidade, um mestre. Porque era uma festa que se fazia nessa casa, não era o coco, fazia uma festa. E dali, depois que ela fez, ele pediu ao mestre. Então, prometeu a ele que fazia todo o coco, todo ano, então começou a fazer. Então, essa ligação dos mestres, porque os mestres vêm ao comer do coco. Ele vem fazer a visita do coco, entendeu? Ah, no final, eles vêm fechar, porque vem numa tradição muito grande da lei da Jurema. A Jurema é que traz isso. Parte de cor, porque o que o povo conta é que viviam esses mestres na beira beira de mar, de rios. Então, ali eles faziam, o mestre escutava um canto, aí juntava uma coisa com outra e fazia o coco. Então, a tradição Xambá vem pela uma fé que minha mãe teve sobre esse mestre. Então, ela disse, quando eu tivesse festa na casa assim, aniversário dela não fazia, fazia o coco para os mestres. Então, esse coco cresceu, né? E por coincidência também, hoje faz aniversário de lavação. Foi quando ela fez o orixá. É bem assim, vamos dizer, um negócio meio que não há, a gente até agora não entende, porque o orixá dela, ela era filha de Ogum, e ele é muito, vamos dizer, exigente, religiosamente falando. Aí, justamente no dia do aniversário de lavação, ela fazia uma festa com muita bebida, com muita gente, e a gente nunca entendeu. Mas quem somos nós para entender Severina Paraíso da Silva? É complicado e ela chegou num grau tal de espiritualidade que jamais a gente vai entender por quê. A gente sabe que ela fazia e deu certo. Tanto deu certo que está aí até hoje, né? O que eu me lembro mesmo é que o mestre da avó dele, que era a tia Luísa, que é a minha tia, ele chegava de meio dia em ponto. O molequinho chegava, ficava ali, fazia a circulação e ia embora. Ninguém dizia que ela estava manifestada. Veja como a coisa era bem, assim, não esconder não, era muito reservada, que ninguém nem sentia como aquele mestre estava naquele ponto. Então o molequinho vinha, fazia a visita, mas quando era no final, ele vinha. Aí vinha os filhos de santo da casa que vinham assistir o coco, aí começava a manifestar já no final. Hoje não tem mais condição, porque muita gente, a multidão aumentou mais, também tinha muita gente, mas naquela época eu acho que era menos. E agora tem muita gente, então os mestres eles sabem a hora que tem que chegar. E não deixaram de chegar, não, porque eles estão ali espiritualmente. Eles estão invisivelmente, você não está vendo, mas estão ali, tomando conta de tudo, para tudo começar na paz, tem mais na paz. Quem começa o coco aqui é os mestres mesmo, porque é aqueles bebos. Não vou dizer que aqueles bebos são os mestres, mas eles, o que é que dizem os mestres? Mas só bebo, é que vinha nos dar barraca, não sei se eles falam dos botecos, bebendo, farrando, fumando, e ali uns passaram daquele jeito, outros passaram diferente, e cada entidade tem em seu lado que como faleceu. Então ela dizia, o coco aí é dos bebos. Quem começa o coco é os bebos. Então a mãe dizia que os bebos eram os mestres. Thank you.
Xambá, né? É o Réveillon da Xambá. É o dia onde a comunidade se enfeita, as pessoas compram roupa, preparam comida, os parentes que estão distantes vêm, né? E o que eu aprendo demais com a Xambá é a capacidade que o ser humano tem de fazer de sua memória um elemento transformador, um elemento que liga. Então, assim, é um momento onde a gente percebe onde as pessoas não morrem, sabe? Onde o estado coletivo faz com que a memória seja o elemento fundamental para aglutinar as pessoas. É a memória de Tiabio, né? É quando a gente vai para a roda girar, quando a gente vai dançar, então ali a gente se vê. A gente vê o rosto de Tiabio, a gente vê o rosto da minha avó, a gente vê o rosto de Zé Molequinho, que era o mestre que incorporava na minha avó, né? Que é um mestre que eu acredito muito. A gente vê Tia Laura, né? Tia Tila, Tia Betinha, Tio Luiz, Tio Chiquinho. Então, tá todo mundo ali naquele rosto muito misturado, né? Tá todo mundo muito vivo, né? Então, eu acho que o povo da Xambá, ele tem isso. Então, vai desde a cor do bebum, né? Que tá lá de manhã cedo já esperando, né? É essa coisa que eu costumo dizer. Muitas pessoas dizem que o profano não é religioso. Isso é mentira. O profano, ele é religioso, né? E o povo da Xambá, ele prova isso, né? Que a parte mais... brincante da Xambá, ela é religiosizada, vou usar a etnologia, né? Ela é transformada, né? Ela é levada para esse patamar religioso, né? De uma forma brincante. Então, o Réveillon da Xambá, para mim, sem dúvida alguma, se a gente pudesse dizer, o calendário da Xambá começa no dia 29 de junho. A data marcante é o nascimento de minha tia Bil, da minha tia avó Bil. Ali, a partir dali, a Xambá começa, sabe? É o dia onde a Xambá explode, né? Com todo o seu colorido, hein? É incrível. O pessoal vem porque gosta de dançar cuco. Não é uma coisa que diga assim, ah, ali tem uma festa, vou ali. Não, vem sabendo que é pra dançar cuco. Aqui o meu telefone serve quase de referência, o que eu atendo de ligação. O coco é hoje, que hora começa, já começou, qual é o ônibus que eu pego, eu vou de carro por onde. Quer dizer, todo mundo, sabe, querendo é uma tradição, não resta a menor dúvida, 48 anos é muito tempo. Tem esse tempo da divulgação do Bongá, mas as pessoas vêm e dançam mesmo. As pessoas não vêm... Não, eu vou tomar uma batida, eu vou comer alguma coisa. Não, vem porque quer dançar. Vem pra dançar cuco. Com certeza, essa é uma festa marcante. Essa é uma festa marcante. Porque hoje eu me lembro da minha sogra, né? Que também era da casa, que também já vinha pro coco. Essa hora ela já estava toda pronta para ir pro coco, né? Tem mãe Bio. É uma questão que a gente jamais vai sair da nossa memória. Porque não só minha mãe, como aqui ao lado, o Raulindo, a qual também era um grande dançarino dessa festa, o Irá. É Cício, minha tia Luísa, minha tia Betinha, meu tio Luiz, enfim, todo um grupo de toda essa família, que, seu José, que foi um grande conquista que partiu esse ano agora. Então é a saudade de todos esses grandes conquistas, todas essas grandes dançarinas de coco, enfim, é uma saudade de todo esse pessoal que junto conosco confraternizava essa família. Quando eu vejo sua foto no álbum de fotografia, eu começo a chorar. Mata a saudade da rainha da nossa samba. Quando eu vejo sua foto no álbum de fotografia, eu começo a chorar. É Mambinho que me falta na mão. Não consigo esquecer de Mambinho, meu bombar. Ela foi pra bem do nosso samba. Severina de Porta do Gelo, sua festa nunca vai parar. Exagerado nosso ferreiro, hoje eu vou pro canto do Xambá. Vou dançar no canto da bambula, tenho orgulho de ser a nação do Xambá. Bate, bate, bate a saudade da rainha da nossa Xambá. Quando eu vejo sua foto no alto, o Bongá é transformação e, tipo, a
aprendizagem, assim, a minha vida, como todos os nossos tios e nossos primos correram atrás de outros estilos musicais. Também eu passei um pouco por esse processo, de tipo, buscar em outros lugares respostas para a minha musicalidade enquanto ela estava aqui. Eu só precisava andar, dar dois passos e voltar um pouquinho. E tipo, depois do bongá, isso reacendeu novamente em mim. Então eu acho que é transformação. Bongá para mim é família, é portas abertas para o mundo, né, amor? É, dizendo a forma como tu disse, para mim é família, agora família não no sentido, porque nós não somos, porque a gente é primo. É família no sentido da amizade, da compreensão de um outro, escutar o outro, de um chegar pro outro e dizer, ó, vamos fazer assim, é dessa forma, um respeitar o outro. Então, para mim, a compreensão do bongá é essa. Eu só falo mais, né? Assim, eu não... o bongá para mim, justamente, eu talvez pudesse resumindo numa brincadeira boa. Não tem um, sabe assim, é porque a gente conseguiu construir um brinquedo no qual a gente é dono, né? Daquilo que a gente nada mais do que faz, do que a gente sempre foi. Sabe? Então é a nossa brincadeira de sempre. Para mim, o bongá é isso. O bongá para mim é respeito. Assim, existe o bongá existe. Agora tem Iranildo, Guitinho, Beto, Túlio, Moisés, Nino, Marileide e o bongá. Onde a gente tá, o bongá tá. Existe o bongá. E o bongá não é só nós, o bongá é o mundo. Então, o bongá ele foi crescimento, foi amadurecimento, fortalecimento. E ele é busca de algo espiritual. E é um saber que tem que ser repassado. Para que nunca um grande saber. E a magia e a cultura de um povo nunca ser esquecida. É isso. Eu já me vou, eu vou agora em Jesus Cristo, o amor de Nossa Senhora. Adeus, adeus. Eu já me vou, eu vou agora em Jesus Cristo, o amor de Nossa Senhora. Adeus, adeus. Eu já me vou. Dessa casa, que proteja vocês e que para o ano nós estejamos aqui com a festa maravilhosa. Agradeço primeiramente a vocês por fazer uma festa dessa maravilhosa, gostosa, respeitando todo mundo dessa casa. Respeitando a grande matriarca que foi minha mãe, muito obrigado a vocês, de coração, e até para o ano, se Deus assim nos permitir. Axé! Tava grávida, aí mãe pegou e disse, esse aí é de Oxum. Aí, muitos anos depois, mãe Bill já tinha falecido e tal, aí Ivo jogou. Quando Ivo jogou, deu Oxum. Se eu nasci de meio dia e meio, ponto, né? Então a luz do sol, quando tá aquele dourado, então eu acho que é por isso que eu sou de Oxum. Lá no alto da serra, o orvalho beija ela e o vento acaricia.
nasci do domingo para segunda, né? Amanhã sempre conta essa história. E não tenho dúvida, assim, sou filho de Ogum com a Juntó e a Manjá, né? Oxo. De Oxalá, sou uma pessoa bem mais calma. Nunca se jogou pra mim. Muitos guias, muitas entidades me disseram, né, que eu era de Odé e que eu já vim feito. A mais bonita, a mais colorida, e vem samba mais eu. Eu tive uma revelação da minha mãe. Entreguei o grupo para a Odé. E depois que entreguei o grupo para a Odé, eu procurei saber. E você entregou ao Murixá certo. Aborrecimentos, né? Um passa olhando de cara feia pro outro, assim, mas na hora do terreiro, aí se junta todo mundo. Aí não tem cara feia, não tem briga, e principalmente na hora do orixá, existe um respeito muito grande. Pode-se ter várias diferenças, como todo ser humano tem, que nós somos seres humanos, mortais, mas daquele portão pra dentro, independente de qualquer coisa, a gente consegue reunir todo mundo. O Xambá é tudo na minha vida. Digo sempre, repito a frase, o Xambá é a minha vida, dos meus filhos, dos meus netos e bisnetos. Outros que virão, né? Mas, na realidade, é isso. A Xambá representa a minha religião, faz parte da minha vida, da minha história. E a gente vai morrer aí, sem ter nenhuma sombra de dúvida, né? Xambá, para mim, é uma grande força, uma raiz, que ela é profunda e nunca vai se acabar. Eu costumo dizer, eu falo isso com muita verdade, assim. Eu não criei, a gente não criou o Bongá pra gente tá dentro de avião, sabe assim, rodando. A questão de estar dentro de avião e indo para outros lugares é uma consequência, mas o que eu almejo para o Bongá, verdadeiramente, é de boa. É poder, né, ter a capacidade de a gente percorrer o mundo, né, mas sem a necessidade de que isso seja uma necessidade fundamental. Eu quero tocar bem, feliz, no quintal da minha casa. Sabe, eu quero que meus sobrinhos, meus primos, sejam super felizes no quintal da casa deles, no quintal de Tia Nena. Assim. A vida cobra da gente, sabe? Que a gente tem que ser artista, que a gente tem que jogar um fardo nas costas da criançada, sabe, pra correr atrás. Então, não. A gente quer ser a gente. No quintal da minha família, sabe assim, na boa. É isso.